É hora dos jurados soltarem a voz no desafio dos jurados, hein? E eu tô curioso para saber a música de hoje. Então, maestro, qual é a música? Ah, essa eu quero ver. Bohemian Rhapsody. Sucesso do Queen. Então vamos saber qual jurado que vai cantar. Maestro, solta o som. Mama, just kill a man. Pull a gun against his head. Pull my trigger.